Muito bem. Aqui é o topo do Morro da Mesa. Topo. É o topo do Morro da Mesa. Aqui as pedras. Meu pai descendo aqui. Aê, seu José. Aqui. Olha só. O penhasco. Essa pedra aqui, ela... Eu tô com medo, chega, eu tô tonto. Ali minha esposa tá lá embaixo, tá naquela pedrão lá, ó. Ela não aguentou subir não. E aqui tá o Morro da Mesa, Cachoeira de Goiás. Coisa linda. Veja meu pai lá embaixo, descendo. É isso aí. Morro da Mesa, Cachoeira de Goiás. Olha lá o horizonte. Agora é descer. Fazer essa descida aqui é complicado agora, viu? Deu uns meia hora descendo o morro. Fui.